Bom, violas eletrodinâmicas, o que são? É uma idealização minha a partir de instrumentos que já existem, como a viola dinâmica, criada pelo Delvecchio, daqui de São Paulo, na década de 30 ou 40, as guitarras elétricas que existem no mundo todo, e instrumentos híbridos, que juntam a captação da guitarra elétrica com o sistema ressonador, como é chamado nos Estados Unidos, e agora com o sistema dinâmico. São violas, elas têm dimensões de uma viola comum, a escala é a mesma de uma viola, de regra inteira, como a gente diz, mas ela tem corpo sólido, como as guitarras elétricas. Tem uma captação eletromagnética de guitarra, tem um sistema dinâmico embutido no corpo, que é um disco ressonador de alumínio, que quando você toca nas cordas, a vibração passa para uma peça de osso aqui no meio, da peça de osso para uma peça circular de madeira, que a gente chama de biscoito, do biscoito a vibração passa para esse disco ressonador de alumínio e dá um som característico ao instrumento. E esse sistema dinâmico tem uma captação piezoelétrica, um captador de contato. O captador eletrodinâmico tem um botão de volume, o captador piezoelétrico tem outro botão de volume aqui, e tem um comando de tone, um botão de tone, que vale para os dois captadores. Nessa viola aqui, eu coloquei uma afinação que eu chamo de agudinha. Ela é baseada na afinação tradicional de cantoria, dos repentistas, violeiros do Nordeste. Então ela tem, na quinta ordem, três cordas, cada uma na oitava, então são três oitavas. Na quarta ordem, ela tem uma corda afinada a oitava acima do que seria na viola de cantoria. As outras três cordas, ela tem a mesma afinação de cantoria. A única diferença é que a quarta, terceira e segunda ordem, elas têm duas cordas em uníssono, enquanto que na cantoria hoje se usa cordas simples. Desta segunda viola para a primeira, além da cor, é apenas a afinação e o encordoamento. A estrutura física dela é a mesma, a captação eletromagnética, o disco ressonador, o captador piezoelétrico, os botões de volume e tone, a dimensão, a escala, é tudo a mesma coisa, mudando apenas a maneira de afinar e encordoar. Essa afinação aqui eu chamo de rebaixada, porque ela soa uma oitava abaixo da afinação agudinha. Ela é baseada também na afinação tradicional do Nordeste, que também tem no Sudeste, chama natural, e onde haveria cordas oitavadas na quarta e na terceira ordem, eu utilizo só as cordas graves, ela soando, portanto, mais grave do que uma viola convencional, por isso tem uma rebaixada. São apenas protótipos, é a primeira construção desse tipo de instrumento. A ideia é que qualquer pessoa interessada, luthiers, jovens luthiers, luthiers mais experientes, curiosos, acessem o material e possam difundir esse conhecimento de construção do instrumento, da afinação da viola do Nordeste. E é isso.